Aqui, pessoal, estamos com o Corcel 2 do seu Antônio aqui. É um 79 também, mesma cor que o meu ali, o meu tá ali atrás ali. Só que ele é modelo L, né? Aí ele tem algumas pequenas diferenças, né? Do modelo LDO pro L. Claro que esse aqui tá num estado mais impecável, né? Ele tá tudo originalzinho. O meu ainda quero deixar nesse nível aqui, mas ainda não tá no... Nossa, tá tudo certinho, né? Banco, tudo no padrão Frisa, tá tudo, ó, tudo bonitinho. Então, e o que que ele tem de diferença aqui, ó, pessoal? As rodas, né? As rodas que são do L aqui, né? Que o meu tá com a roda do L ali, mas na verdade a roda do LDO deveria ser outra. Essa aqui é a roda do L, ó. Ele tem a calotinha da coroa ali, vermelhinha. E o grande diferencial é o friso aqui, né? Que ele tem esse friso na altura da cintura aqui, ó. Olha, ele tá com o retrovisor aqui também, esse retrovisor. Que esse retrovisor... Que é o do certo, né? O padrão certinho, né? Que na verdade ele não vem no lado direito, né? Ele não vem, mas é o retrovisor próprio dele, né? Que nessa época só vinha o retrovisor no lado esquerdo aqui, né? Então tem o retrovisor do lado esquerdo. Que esse é menorzinho aqui. No meu foi colocado um que é... Acho que da Volkswagen ali, alguma coisa, que ele é maiorzão. Aí a interna dele aqui tá toda, ó. Posso entrar aqui, São Antônio? Boa, licença, hein? O pininho aqui de porta. Aí o forro de porta é diferente também do L, ó. Ele vem esse pegador aqui, ele é menor. O do LDO ele vem mais comprido aqui, né? Então ele é um pouco diferente também. Aí os bancos aqui, ó, que essa parte de corvinho, tem uma parte tipo um veludo aqui, né? O banco originalzinho. E o volante, né? O volante do L que é diferente. Que vem esse, o volante bumerangue aqui, né? Ele tá todo certinho no padrão aqui, ó. Os tapetes originais. Os tapetes também são? Originais. As bolinhas verdes da cor do carro. Oi, essa eu nunca tinha visto. É. Aqui, pessoal, estamos dentro aqui do Corcel. Ele tem um reloginho lá, ó. Quilometragem original dele. Né? A quilometragem tá original ainda? É, esse carro ficou muito tempo parado. É? Quanto que ele tá marcando? 58? Mil, é. 58 mil. E ele tem um negócio que eu nunca tinha visto ainda, essa tampinha aqui do som, porque não foi instalado o som, ó. Ele tem com a tampinha original ali ainda, ó. Aqui os forros de porta. A manopla aqui. O forro aqui do teto tá todo bacana. Aqui, pessoal, o motor do Corcel L aqui com a tampa dourada, né? E a tampa do cabeçote do filtro aqui, do padrãozinho, certinho. E ali tem um charme ali do reservatório de vidro. Coisa linda. Aqui a parte traseira aqui do carro. Step. Tá com o adesivo aqui das instruções aqui ainda. Original, né? Posso mostrar embaixo do tapete aqui, São Antônio? Tá? E o que o senhor fez nele? Ele... Foi todinho desmontado. Ah, ele foi desmontado mesmo. Desmontado tudo, foi
puxado a lata na, sem tinta nenhuma. Uhum. Removido tudo assim, embaixo também, foi com força. Pode ir. Aí. Foi tudo removido, foi tudo pintado. Uhum. Coisa linda, pessoal. Coisa linda. As lanternas, tudo original, né? Originais, Ford. Eu até vou pegar um cantinho aí. É, aqui, né? Dois lados. Ford. Motorzinho Renault 1.6. Quer dar umas aceleradinhas, Santos? Só pra sentir. Uhum. Aqui, pessoal, estamos aqui com finalizando esse vídeo desse coisa linda desse corcel aqui. Tem os corcéis reunidos, as pampas estão aqui, o Del Rey aqui. A gente reuniu uma porção de carros aqui. E esse aqui também, o corcel, o verde aqui é do seu Antônio. E ele tem esse outro corcel que ele adquiriu recentemente também, que ele vai reformar todo. Porque aquele ali também, ele comprou e reformou o verde ali, né, o 79. E ele vai fazer a mesma coisa com esse 85 aqui, ó. 85, né? 85. Então ele vai ficar. O seu Antônio vai arrumar ele para deixar ele do mesmo nível desse aqui, no mesmo nível de excelência aqui, né? Porque tá, o carro tá zerado aqui, né? Tá lindo o corcel. Que ele também, o seu Antônio pegou, ele comprou. Ele já tava bem original, né? Foi reformado inteiro, mas ele já tava todo, né, original, né? Sem bater, sem nada. E esse aqui ele vai fazer a mesma coisa, porque esse aqui ele tá com a pintura queimada aqui, né? Mas ele tá todo original, né? A grade aqui. E ele tá todo original, né? A roda original, o grade original. O interior tá os bancos originais ali ainda. Vou filmar aqui por dentro aqui. Aqui, o interior dele tá tudo original, só tá rasgado ali o banco, alguma coisa. Consegue abrir o capô ali, seu Antônio? E esse aqui é aquela, a lanterna
tricolor aqui diferente, né? Que é só dessa versão 85, 86 aqui, né? Já com motor CHT já essa aqui, né? Que começou a vir nos Corsair a partir de 84 já, né? Olha, ele tá com os adesivos aqui da Motorcraft, o filtro do CHT, tá tudo. Vamos ver lá do outro lado. Um carro de bastante potencial aí, né, pro que o seu Antônio vai reformar aí. Aqui o interior do Corsair 85. Que ele já ficou bem parecido com o Del Rey já, né? O volante do Del Rey, ele tem um painel diferente também já. A linha 85, 86 do Corsair já mudou bastante já, né? Ele tem um radinho original ali. Deixa eu pegar aqui. Parecido com o Del Rey, só que mais simples, né? O motor CHT funcionando bem, redondinho. E tá redondinho o motor, né? Pode ligar, pode ligar. E aqui tem umas peças também que o Santoni conseguiu aqui com o Ronaldo aqui. São as peças originais que ele vai pôr aqui. Tem vidro, tem pisca, tem a máquina do vidro aqui, né? Tudo peça original que o seu Ronaldo vai pôr aqui no. O seu Ronaldo, o seu Antônio vai pôr aqui no. Com as peças que o Ronaldo conseguiu pra ele aqui. Vai ficar do tipo, hein?